São João Supermercados. São João Supermercados. Aqui você está em casa. Oferecimento Pereira Tintas, Barbeta Lava Rápido. O Marmitex da Ivonete você encontra deliciosas marmitas, além de encomendar salgados, bolos e tudo que você precisa para a sua festa. Na manhã desta sexta-feira, 15 de abril, no bairro Califórnia, na cidade de Passos, a equipe do Tático Móvel da Polícia Militar localizou em uma casa abandonada uma refinaria de drogas. De acordo com as informações da Polícia Militar, dentro da casa foi encontrado tabletes de cocaína petrificada, porções de cocaína em pó, 3 balanças de precisão, 2 peneiras, liquidificadores, tubos vazios e 3 galões de produtos conhecidos por Loló. Além desses produtos e materiais que são utilizados para refinar a cocaína, o local também estava sendo utilizado para o tráfico de drogas e foi localizado 680 pinos de cocaína já prontos para venda, 25 buchas de maconha e cadernos com anotações do tráfico. De acordo ainda com a polícia, nenhum suspeito foi preso e todos os materiais foram apreendidos e encaminhados para a Delegacia de Polícia Civil. O Governo Municipal, através da Secretaria Municipal de Educação, comunica que as aulas da Rede Municipal de Ensino retornarão na próxima segunda-feira, dia 7 de fevereiro, de maneira presencial. Todos os protocolos sanitários serão fielmente seguidos para a segurança dos servidores e nossos alunos. Uso de máscara, uso de álcool em gel e o distanciamento necessário. Todas as orientações serão dadas e revisadas com os alunos nas escolas. Com a ajuda da família, teremos uma volta às aulas com alegria, responsabilidade e segurança. Prefeitura de Guaxupé.